O governo do estado enfrenta outras investigações também, como a Operação Publicano, que investiga desvios na Receita do Estado, e também a Operação Quadro Negro, que investiga desvios de verbas da educação. Uma matéria do jornal Folha de São Paulo acabou citando o seu nome, um esquema da Quadro Negro, dizendo que o senhor teria um escritório laranja da construtora Valor. O que o senhor tem a dizer sobre isso também, Rossoni? Eu fiz um desafio à jornalista que fez a matéria. Se ela me trazer uma prova de que eu tinha escritório junto com essa empresa, eu tenho qualquer vínculo com essa empresa, eu renuncio o meu mandato. Eu não brinco em serviço. Eu levo as questões com muita seriedade. Então, eu desafiei essa jornalista, que me parece que foi encomendada para fazer uma matéria em cima de mim, que você pode pegar lá, ela põe tudo sobre suposição. Talvez tivesse um escritório, supostamente, ela nada na matéria é afirmativa. Prova disso que eu não tenho nem investigação em cima da minha pessoa. Não tem nem investigação em cima da minha pessoa. Mas parece-me que tem uma força muito grande, estranha, trabalhando para tentar comprometer a minha honra. O senhor nega todas essas acusações, então, Rossoni? Não, eu tenho certeza absoluta e faço um desafio a você e a jornalista. Me traga uma prova e eu renuncio meu mandato. Secretário, falando especificamente da Operação Quadro Negro, que envolve desvios de recursos da educação, até porque são escolas que estão com obras paradas até o momento, quando é que o governo vai retomar essas obras? Como que está esse trâmite, Rossoni? Muito boa a sua pergunta. Primeiro, as escolas de Bituruna, que foram, é a minha cidade, elas estão concluídas 100%, pintadas e recebidas pelos engenheiros, 100% executadas, obras de excelente qualidade, diferente das outras obras construídas pela Valor no Paraná, que está virado no escombro. O que que o governo fez? O governo fez as investigações, encaminhou para o Ministério Público e nós estamos tomando as providências para terminar as obras. Nós deveríamos estar licitando essas obras novamente, agora no final deste mês, e dando início o mais breve possível, porque são obras que são necessárias. Agora, é importante dizer que a Operação Quadro Negro e a Operação Publicano foi iniciativa do governo para fazer as investigações. Depois que o Ministério Público entrou, que é a obrigação do Ministério Público, investigar questões irregulares. Então, foi iniciativa do governo, foi medidas do governo, todas as pessoas envolvidas foram afastadas e foram demitidas. Secretário, o senhor citou a cidade de Bituruna. Nesta semana, o Ministério Público decidiu bloquear os bens do ex-prefeito de Bituruna, que é o Rodrigo Rossoni, que é seu filho. O Ministério Público entendeu que existem indícios de um direcionamento de uma licitação para a reforma de uma escola na cidade. A obra foi realizada em 2011 pela construtora Valor, que é a mesma empresa investigada também na Operação Quadro Negro. Não há como não fazer uma relação com a Operação Quadro Negro no estado, sendo ele seu filho. Como se defender disso também, Rossoni? Nenhuma operação, é apenas é uma denúncia feita por um promotor sem nenhum conhecimento de causa. Lamentamos que ele não foi verificar a obra, não foi fazer a peritagem na obra para oferecer a denúncia. Aqui há 3 meses nós vamos ter as provas de que as obras estão lá. Até se você tiver um tempinho, você pode entrar no meu Facebook e você vai encontrar lá as fotografias das obras. Poucas escolas no Paraná têm a qualidade dessas obras construídas em Bituruna. News.